Metatron Comparação. Amados seres, eu sou o Metatron. Minha energia chega até vocês nesse momento e preenche toda a sua essência de amor e luz. Quero falar hoje sobre comparação, um mecanismo que vocês ativam quando estão diante de alguém ou algo. A comparação é um processo que ativam a todo instante, pois ao se conectarem com alguém ou algo, buscam as informações que possuem gravadas em seus arquivos internos, certo ou errado, bom ou ruim, são apenas qualificações que dão à pessoa a situação, movidas pelas suas experiências terrenas. Portanto, o que é certo para vocês pode não ser para a outra pessoa, e isso deve ser entendido como um fator inerente em todo ser humano, que deve ser aceito como algo normal, pois cada um é único em sua jornada. Muitas guerras e divergências ocorrem porque não se respeita a opinião de cada pessoa e se tenta de forma desrespeitosa forçar seus próprios ideais como sendo os únicos e verdadeiros. Então, surge o conflito de interesses. É tão simples, pois uma vez que se tem a consciência de que é única a sua jornada, entende-se que o seu pensar, agir e falar, assim como toda a sua experiência terrena, é individual. Ainda que dividam suas experiências com outros, cada um experienciará sua história de forma diferenciada. Quando digo que não devem fazer comparação, quero lembrá-los de que a comparação, movida por informações imprecisas, pode desqualificar um ser e baixar a autoestima de forma desnecessária. Ninguém é melhor ou pior, ninguém é bom ou ruim. Todos estão em seu processo evolutivo e necessitam experienciar, vivenciar sensações, sentimentos para entender e definir o que desejam para a sua evolução. Quando se compara alguém, você vê o que aquela pessoa tem e você não tem. E esquece-se de que seu caminho é um e o dessa pessoa é outro. Esquece-se de que não conhece a história desta pessoa e nem os aprendizados que ela pediu para ter em sua jornada evolutiva. É preciso que se foquem em seus propósitos e os cumpram com determinação, dedicação, humildade, esperança, amor e fé. Que não se afaste daquele que sabe mais que você, mas se una a ele, pois juntos poderão mais. Vejam a grandiosidade que Deus deu a cada um, permitindo unicidade, mas tendo a experiência também no coletivo, trazendo a vocês inúmeros aprendizados, fazendo de sua jornada um processo evolutivo maravilhoso. Não comparem, não julguem, não condenem, apenas aprendam. Ao deparar com alguém ou alguma cena em suas vidas que não entendam, pergunte: o que preciso aprender com essa pessoa ou situação? Seu planeta é belo e precisam olhar para o belo, para a essência de cada pessoa, de cada criação de Deus. É isso que devem focar em suas vidas, para aquilo que traz beleza, felicidade, paz e alegria. O ser humano trouxe muito desequilíbrio a si e a todo o coletivo,
em função de perder seu caminho, sua essência e seus valores divinos. É chegado o momento de todos se unirem na reconstrução de seus mundos internos e externos, limpando, tirando os lixos internos e externos, unindo-se para reconstruir um mundo mais justo, onde todos possam viver em harmonia e felicidade. Nós estamos fazendo nossa parte, mas a parte de cada um de vocês deve ser feita de forma individual. Não esperem que o outro mude, que o outro faça. Seja você o exemplo. A sua atitude de querer um mundo melhor fará essa energia expandir para os outros. Faça a sua parte. Então, um novo mundo será criado, mas dessa vez preenchido de amor e luz. Construam, compartilhem, unam-se. Deixo minha luz e meu amor a todos vocês. Eu sou o Metatron, Senhor da Luz, Príncipe da Quinta Dimensão. Que assim seja. Metatron, canalizado por minha amiga e irmã Sandra M. Luz, postado no blog Trabalhadores da Luz, ao meu irmão mais velho, Arcanjo Metatron, e a ela, meu eterno amor e gratidão, com muito amor por toda a humanidade. Paz, luz, amor. Namastê.